canal Lindezas de que, amor? Lindezas de Jesus. De Jesus Cristo. Como é que vocês estão? Tudo bem? Gente, tem muitas pessoas me cobrando o vídeo da cozinha, né, amor? É. Mas sabe o que acontece? Vocês estão vendo as plantinhas ali, ó? Eu comprei essas plantinhas e comprei uns vasinhos, a coisa mais linda. E eu tava esperando receber. Só que até agora não chegou. E aí tá atrasando o vídeo pra vocês, então eu vou terminar meu café da manhã e vou filmar, tá bom? Não é culpa do empreiteiro, hein? Não. Apesar que o empreiteiro demorou um pouquinho também. Você terminou a reforma na quarta-feira à noite, não foi? Também demorou pra chegar. Demorou, porque a gente pediu tudo pela internet. E ele só pode fazer no horário fora do horário do trabalho dele, né? E prédio tem horário pra fazer obra. Então a gente ficou bem limitado, tá? Mas ficou linda a minha cozinha, vou mostrar pra vocês, gente. Mas sabe o que eu queria mostrar? Minha mesinha do café da manhã. Tem gente que fica sempre pedindo mesa posta. Você viu, amor? Teve um comentário ontem no vídeo, né? É, e no Instagram, muita gente pede também pra eu fazer mesa posta. Hoje tá posta, assim, simplesinho, gente. A gente nem ia gravar, né, amor? Não, isso aqui é habitual, a gente sempre faz isso. É, todo final de semana, não todo dia, todo final de semana. Sábado e domingo, o Adalto sempre vai, compra um pãozinho, um bolo, um queijinho. E a gente fica sentado aqui mais ou menos uma hora tomando café. Né, amor? E aí eu vou mostrar, eu vou virar a câmera e eu vou mostrar pra vocês o que ele comprou, né? O nosso cafezinho da manhã, do sábado. Eu vou terminar de aqui e já vou pedir a Juju pra subir esse vídeo. Porque a Juju agora é minha produtora aqui do canal, né? Então é ela que tá editando tudo, tá subindo. Vocês estão vendo que tá indo o vídeo muito mais rápido, né, gente? Agora eu tenho produtora. Tô chique, então eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu virar. Amor, apresenta aí nossa mesinha, ó. Super simples, gente. Ó, botei um joguinho americano, talherzinho, a xícara, minha garrafa de café que meu maridinho faz, o meu cafezinho de coador. Todo dia. Todo dia, todo dia. E aí aqui eu tava comendo um queijinho. Gente, essa geleia aqui é fantástica. É a primeira vez que eu comprei desse sabor. Ela vem com manga e maracujá. Olha isso, é maravilhosa. Eu tô encantada com essa geleia. Agora, sabe qual é a dica que eu queria dar pra vocês? Pega o papel do queijo, amor. Que ele abriu esse queijo aqui. É um queijo Minas padrão. Meus amores, eu nunca comi um queijo Minas padrão tão gostoso. Procurem aí, ó, no mercado, na cidade de vocês, ó. Ele foi eleito o melhor queijo Minas do Brasil. 2017 e 2019. Realmente, esse queijo, ele comprou... Onde é que você comprou? Comprei no Saint Marché. Ele comprou no Saint Marché. Porque eu compro pão no Saint Marché, porque eles têm um pão de fermentação natural muito bom. E eles também têm um pão que eu comprei aqui, que tá até no forno. Até pedi pra Júlia dar uma olhadinha lá. Que é pré-assado. Então, ele é pré-assado, a gente acaba de assar em casa, então comer ele mais quentinho. Gente, é uma delícia esse pãozinho, vou mostrar também. Aí eu tenho, ó, o café, o leite ninho, que a Júlia gosta, o Adalto também, açúcar. Esse requeijão aqui também eu já mostrei pra vocês. Mostrei lá no Instagram. É o melhor, tá? É aquele requeijão com gostinho de infância. Para as pessoas aí mais velhas, acima de 40. É, antigamente, quando a gente era criança... Os requeijões eram bem diferentes. Hoje em dia, a gente compra requeijão que tem gosto de amido de milho. Esse aqui não, é o puro sabor do requeijão, tá? Aí eu tenho aqui também um presunto. Esse presunto também não tem igual. Ó, procurem aí. É presunto defumado da Seara Gourmet. Tem que ser esse presunto, Seara Gourmet. Ele é defumado. Pensa num presunto, gente, ó, a gente pagou aqui, ó, R$7,61 em quantas gramas? Ah, o quilo tá aqui, ó. R$49,00. Ó, abre aí pra mostrar. Ah, ele é excelente. Olha esse presunto, ele é sequinho, ele não fica minando aquela água. É, eu vou pegar aqui, minha mão tá limpa, tá, gente? Também eu vou comer. Ah, pega aí, amor, que eu não tô conseguindo. Ele é um presunto bem sequinho e ele tem um sabor defumado fantástico. Olha isso, ó. Olha, ó. Ele parece um peito de peru, mas ele na fabricação dele, ele é mergulhado no vinho branco. É, a gente conheceu um rapaz, né, que trabalha na Seara, né, e ele tava explicando como é que faz esse presunto. Ele é feito no vinho branco. É excelente. Depois defumado. Olha, é uma qualidade que eu nunca vi igual, tá bom? Ele não é o Royal, ele é o gourmet Seara defumado, que as pessoas até confundem. Às vezes eu vou pedir no mercado e a pessoa me traz o Royal, mas não é o Royal. É o defumado gourmet.
defumado gourmet da Seara. E aí também tem aqui, mostra o bolinho, meu amor. Ah, esse bolinho, aquele bolinho de mármore que a Júlia gosta. Ah, é um bolinho mármore. Sempre o Adalto também compra um bolinho no final de semana. Aí ele compra pequenininho, porque é só pra gente beliscar, né, amor? Só pra quebrar o sal. Só pra quebrar o sal. Minhas rosas estão ali, ele me deu no Dia dos Namorados, agora que ela começou a ficar feinha, né, amor? É. Mas o Adalto também, sempre que dá, sempre que tem promoção no mercado, ele compra rosas pra mim. Né, meu amorzinho? Hoje ele não comprou. Hoje eu não comprei. Vocês viram que eu joguei meio que... Deu uma indiretinha. Mas ainda tá sobrevivendo essa aí. Dá tempo de comprar amanhã ainda. Dá tempo, ó. Mas tá aqui. Agora que ela começou, o segredo pra ela durar é trocar água todo dia. Eu coloco água geladinha e você cortar um pouquinho do caule dela. Vai cortando, tá? E aí ela vai durando mais. Olha que legal. E essa vista, amores, olha essa vista, olha esse dia abençoado que o Senhor nos preparou, né? Que o Senhor abençoe aí o final de semana de vocês, olha que coisa linda. Depois eu vou mostrar o almoço pra vocês. Já prometi que vocês vão estar mais no dia a dia aqui, meu e da minha família, tá? Pronto, gente, ó, soltei o cabelo pra vocês verem. Olha o brilho desse cabelo. Eu tô fazendo um tratamento com a Drica. Depois eu vou filmar ela pra vocês, que tem muita seguidora aqui, que é de Barueri, de Osasco, de Jandira, de Itapevi, da região, tá bom? Então eu vou indicar essa cabeleireira pra vocês. Ela trabalha no centro ali de Barueri, bem no centro mesmo, perto do Super Big, da Sumire, das lojas que a gente ama, tá? E aí eu vou mostrar... eu vou apresentar ela pra vocês. É um doce de pessoa. A Drica, ela trabalhou comigo há 7 anos atrás, em salão. Então, assim, eu conheço de olhos fechados, tá? E o precinho é fantástico, o carinho que ela tem com a gente é fantástico. Mas eu soltei só pra ostentar o brilho do meu cabelo. Tá bonito, né, gente? Teve gente perguntando desse quadro de leão. Amores, eu amo leão. Eu acho que o leão, assim, sei lá, me traz a lembrança a Deus, sabe? E aí eu queria muito colocar um quadro de leão aqui na minha sala. Eu queria até um maior. Eu acho que quando eu comprei esse quadro, eu achei que ele fosse maior. Mas tudo bem. Ficou bonito. Não reparem a bagunça aqui que eu ainda não arrumei, ó. E aí eu coloquei ele aqui em cima. Isso aqui é uma lareira elétrica, tá? E coloquei ele aqui, ó. Ele é super bonito. Ele tem uns detalhes em amarelo. Porque a minha sala tem uns detalhes em amarelo, tá bom? Só que eu coloquei assim. Eu fui no Google e coloquei quadro de leão. E aí apareceram várias opções, tá, gente? Então só digita lá e aí vocês escolhem assim, o que tá num preço melhor. A Júlia tá ali, ó, acordou, tá esperando eu gravar. Tá igual uma nômade, uma cigana, tá? E agora eu vou sentar então, vou tomar meu cafezinho. E aí vou gravar o vídeo, o final do vídeo da cozinha, ok? Então tá bom, amores, então ó... Pesquisem aí o quadrinho de leão na internet, escolham o que mais agradar e vamos que vamos. Ó, tô com iluminação nova pra gravar receita pra vocês, aqui o negócio vai ficar sério, hein? Já tô falando com vocês, tá bom? Então não deixa de dar o like nesse vídeo, de compartilhar. Se você não tá recebendo as notificações, gente, um monte de gente tá falando. Ativa o sininho aqui ou desativa e ativa de novo pra dar um start nesse sininho aí, pelo amor de Deus. Tá? E vou terminar o meu cafezinho maravilhoso e volto com vocês. Beijo!